Na final tu vai de flau ou vai de boca? Vou ter que ir de boca. E não tem gente pra jogar nessa merda? É, então. Caralho. Porra, tem que fazer dois times. Tá, cancela aí, tá, cancela, né? Aí que eu entrei. Cancela aí então que eu entrei. Eu entrei! Ó, deixa eu te falar um Casimiro, negócio. Casimiro, aí tá no Twitter amanhã essa porra e fica vagabundo falando, tá vendo? Parei, é, cara. Ô, Moeda. Oi. Tu entrou em qual jogo? É... Código? Cara, tu cara, o cara foi benzer a tua casa aí hoje. Tu tá sem solidariedade, tá sem empatia. Cadê os valores? Cadê? Entendeu? Por isso que não funciona, tá ligado? Porque você não emana de volta. Já tá, você já tá jogando energia ruim. Eu vou pegar o pássaro. Calma aí, cara. Por favor, velho. Eu vou pegar o pássaro. Ele tá ali, porra. Ele tá te esperando. O Paris Saint-Germain. Oi! Que isso, cara? Não. Ai, meu Deus! Moleque, puta que pariu, velho. Tudo pra ajudar o bichinho, né, mano? Caralho, esse coroa não merecia isso, velho. Dentro da Hilux! Ah, não, olha lá, pera aí. Você deseja continuar não. Circuncisado? Não, essa porra aqui, eu não sei o que... Eu acho que... é circuncisado? A pergunta é essa, não vai responder sobre isso. Sim ou não? Eu não respondo sobre a minha intimidade, a minha chapéu, não, sobre o Rui, eu não respondo. Casimiro, ele tira ou não tira o chapéu? Vamos à frente! Pera aí, rapidinho, eu tô comprando aqui o bagulho que eu não sou. Pera, tem que ser deluxe? Já começamos a falar de piroca, cara, meu Deus. Não, parou o assunto do peru. Luiz, não, qual é o tema agora do vídeo de hoje? Cartilha. O Maciel, ele comprou um curso. Meu Deus. Boa, Alan. Não vai entrar. Boa, Alan. Caralho. Não, Alan. Que porra é essa, cara? Imita de mota, Luiz, imita de mota. Instante, vamos comer um hambúrguer? Espero de coração que a live dure mais algumas horas, pois acabo de pedir 2 BK e 1 balde de batata que quero que vai chegar às 3h40 da manhã. Tu vê que o cara tem uma rotina um pouco atribulada, né? Tipo assim, 3h40 da manhã ele tá comendo 2 BK com batata, o cara tá na disposição pura, né? Ô, Marcel, qual que é o seu maior medo? Aranha. O maior medo dele é ficar pobre, Marcel. Tem 2 medos absurdos, tá ligado? Batatinho. O medo é ser enterrado vivo. Não, cara, medo real, cara. Pelo amor de Deus, isso não vai acontecer nunca, cara. Você vai ser enterrado vivo. Eu assisti isso no Kill Bill. Você viu o Kill Bill? Caralho, sua vida não é o Kill Bill, cara. Você é o Maciel de Niterói, cara. Porra, tá jogando de Yumi com o Alan no meio da tarde, tá com medo de ser enterrado vivo, cara. Chico Moeda, esse é o maior medo, por favor. Cuidado, hein? Pô, acho que é... Olha. Calma aí, é de agulha, velho. De agulha? Acerte de agulha? É, tirar sangue, mano. Porra, mentira. Tá correto, cara. Correto, mas isso não dá medo. Não, quer dizer, dá medo. Né? Fale por você. Não, dá medo, mas eu digo assim, dá pra superar esse medo. Vocês têm medo de espírito, mano? Não. Medo? Não. Eu tenho medo de gente viva. Ué! Calma aí, cara. Por ué! Favor, que tal um dia, mano? Que tal um dia, mano? Qual folclore que você tem? Mas medo? Olha o que tu fala também. A loura, né, do banheiro, não? Não, para. Aí, olha que filha da puta, cara. Olha que filha da puta. Galera, acabou a live. Acabou a live. Desculpa, acabou a live aqui, velho. Vai tomar no... Para, cara. Tira o peito, pô. Tira o peito. Tira o peito, meu filho. Moleque, se eu faço uma porra dessa com o carro do meu pai e da minha mãe, eu acho que é, juro por tudo que é mais sagrado. Moleque, eu acho que eu apanhava tanto, moleque. Eu ia no céu, dava um abraço na minha avó e voltava. Não consigo nem imaginar se eu fizesse uma porra dessa o que iria acontecer, mano. Juro por tudo. Moleque, caralho, moleque. A criança, pô, tá de sacanagem, mano. Esse moleque é de... Pô, que isso, cara. Mas como é que pode também, né? Caralho, pô, moleque é... Tem que ser muito atentado, mano, pra fazer uma porra dessa. Aí, vou te falar também, papo reto. Olha o tamanho do pé da criança. Bem... Porra, moleque. O Whitezeira falou ali, o pé da criança é um... Porra, uma lancha, né? Pra essa idade, né? Porra, pezinho de rodo do caralho. Aí já tem toda a manha já de debrear, né? Tua boca tem o meu e melhor tabuna. Pô, agora eu tô falando na moral. O padre veio aqui no meu escritório e aí ele começou a jogar água benta no meu computador. Tá ligado? Não, aí não.
E aí, não, mas pouca coisa, só detalhe. Só benção. E aí ele falou: é aqui que você trabalha? É aqui que você trabalha? Eu falei, sim. Aí ele jogou assim. Moleque, aí na hora já eu falei, meu irmão, eu preciso jogar uma de TFT. Aí ele foi embora, pô. Aí, moleque, eu falei, cara, mano, tem que jogar uma. Aí mandei mensagem pro Vini e falei, Vini, vamos jogar um TFT, tá ligado? Você jogou uma com o padre ao seu lado. Espera um segundo aí que eu tô com 24 pontos de goleiro. O padre já tinha ido embora, obviamente. Joguei duas partidas de TFT e ganhei as duas. Ah, não ganhou, né, Kazé? Tem que falar. Ganhou com a sorte divina, pô. Ué, não teve um lance. Pô, juro lá por que tudo que é mais sagrado. Pra galera que não entende. Pra galera que entende o TFT. Se você não sabe de TFT, tudo bem. Deixa pra próxima. Ah, não. Vem comigo. Mas tipo assim, ó. Ponto 1. Eu bati um TF3, um Twisted Fate 3. Cara, tinha feito 8 bits. Bateu o jackpotzinho lá da máquina, tá ligado? O maluco fez o. Bateu o bingo lá da porra toda. Estourou o bilhete. E eu ganhei do cara, pô. O cara tinha. Mas tipo assim, o cara estourou lá o fliperama do TFT. E eu ganhei do cara, pô. Jogando o joguinho, né? Eu falei, cara, eu queria que um padre viesse aqui em casa. Benzer a casa, tá ligado? Dá uma. Perfeito. Boas energias. Boas energias, porque a gente. Pô, tá se mudando, né? Uma casa nova. Pirani, filha da puta! É, e a gente precisa dessa paz, tá ligado? Dessa tranquilidade, tipo, numa casa nova. Tipo, porque, porra... Já que o Kazé está dentro do chat, você tem interesse em mamar pau? Não tenho, mano. Eu acho tão fofinho, às vezes, o meu Bilal, sei lá. Olha, o Roginho do Beat, cara, você com certeza vai encontrar alguém pra mamar peru, cara. Tipo, tem um mercado que tem muita procura, cara. O mercado de mamar peru é um dos que mais crescem no Brasil aí, cara. No mundo, até vou te falar, acho que no mundo. E eu acho que você com certeza vai encontrar, pô. O Paris Saint-Germain. Mas eu comentei que... Cara, deixa eu te falar um bagulho. Eu sei que você não quer voltar nesse assunto. Evita falar qualquer palavra que termina com E. É, mano. Por puta favor. Que pariu que veio na... Mas tenta só você tirar do teu vocabulário te preserva, qualquer meu palavra que termina com ei. De verdade mesmo. Rei, tentei, comentei. É, porra, qualquer merda, porque automaticamente você vai, porra, minha cabeça, porra, do Beltrão também, foi a mil. A mil, moleque. Aos pascoaletes aí, porra. Que tempo verbal seria o ei? O democrata. Eu tentei, porra, o que é o tempo verbal de eu tentei? Pô, bizarro, Alvinho, 40 porra, anos. Caralho. Deixa, porra, 40 anos do teu cu, filho Alvinho, da mãe. Aproveita que o Luca tá indo pra escola daqui a pouco, vai com ele de novo. Vai bater, mano? Só perguntei se você ia bater, mano, que ficou muito perto. Não é que ficou muito perto, pô. Ficou muito perto, tá ligado? Cara, tá de sacanagem. Vai bater? Não, só tô perguntando. Ficou muito próximo. Ficou perto, eu só tava com essa dúvida. Seu silêncio. Ah, cara. Eu olho pra lá e... Moleque, a gente se morder a língua, tá morto, viado. Caralho. Que loucura. E essa risada do Luiz, eu tenho vontade de matar ele, moleque, quando ele começa a rir assim, cara. Para, cara. Pô, isso é conteúdo que a gente faz, cara. A gente entra na chamada, fala meia dúzia de merda, começa ideia, a gargalhar, mano. Eu não cara, faço ideia, cara. Eu só tô sendo muito idiota agora, moleque. Eu só tô sendo muito. Peraí. Como é que foi a sua performance no Valorant agora? Rapaz, eu fui bem em alguns momentos ali. Me surpreendi, hein? Tô gostando do jogo. Um jogo interessante. Mas tem muita coisa voando, também. Muita bola de gude que voa no meio do... Eu pergunto, ninguém responde. O que é aquela porra daquela bola de gude preta que fica no meio do mapa? Que ninguém me fala Beltrão, que é. Tu nunca explicou essa merda? Porra, meu irmão. Bola de gude voando, é absurdo. Eu tô passando mal. Muito obrigado, Chico. Não vou te zaralhar, tá vendo? Grande beijo. Olha que maravilha, pô, cara. Pô, às vezes a gente pode ter uma relação, uma conversa aqui amistosa entre amigos. Lindo, lindo. Botamos uma pedra ontem, né? Vou te falar um bagulho, irmão. Você é GM no meu coração. Toma, porra, um abraço. Meu irmão. Tchau, te amo, forte beijo. Quase eu falei que ele era GM de banheiro. Já te fez essa piada de merda, eu quase fui junto. Mas eu acho também que tá deu também, né? Vai chegando aqui o momento do 6, pode rolar aqui um conflito, pode rolar aqui um drama, pode rolar aqui toda uma competição... É um momento tenso da partida. Nesse momento, a galera viu que eu fiquei um pouco calado, porque a Ana Beatriz veio aqui no meu escritório, bateu a porta, eu fiquei com medo do caralho, achei que era um fantasma, mas é pior. É minha mulher que tá puta comigo, vai terminar o casamento. E agora vem, pra cima, babando. Ele ouviu a minha narração e foi pra cima, vai errando todos os farms, dá o tab 33 a 34, é jogo pra ele, é jogo apertado, é Copa do Mundo, amigo. É Copa do Mundo dos idiotas. E vai dando habilidade, o Marcel vai driblando, vai
colocando aquele escudinho pra lá e pra cá, vai castigando o seu adversário. Tá sem mano Maciel, pode ter aqui uma batalha campal nesse mid daqui a pouco. Vai castigando o adversário, Alan. Já voltou pra base várias vezes e deu é cancelado. Alan foi pra cima, é agora, é pra cima, errou tudo. É bronze, deu um Ash Hit Flash, oh, meu Deus do céu, é fantástico. É fantástico. Tentou o all-in pelo conteúdo, amigo. E tá certo. Pontos pro Alan, que não tem pontos. Se essa torre cair, é do Alan. Se essa torre cair, é do Alan. Nesse momento, o Marcelo acelera. E o Alan vai batendo na torre. Essa torre vai cair. Essa torre vai cair. Essa torre vai cair. Acabou! E o Maciel perde mais uma vez o X1 dos idiotas! Ele perde de novo! É muito ruim! Puta que pariu, meu Deus do céu! É inacreditável! É a quarta derrota do Maciel no X1, porra! Viva o Loelo Nacional, porra!